Olá, eu sou a Vanesca da Yuca Plantas, aqui de São Leopoldo, no Rio Grande do Sul, e hoje eu venho com muita felicidade te mostrar 10 sugestões de plantas pendentes para você cultivar dentro da sua casa. São plantas de sombra ou meia sombra. Mas antes de falar dessa lista, eu quero te convidar a ficar até o final do vídeo para ver o lindo jardim do Marcos Pastoriza, que é o nosso querido aluno da turma 1 do curso possível aqui da Yuca Plantas, onde ele tem muitas plantas. Ele aprendeu muito com o curso, ele tem plantas muito bonitas, muito legais, ele tem um espaço bem legal que ele colocou lá. Muito obrigada, Marcos, por ter enviado seu vídeo. Vamos começar essa lista maravilhosa e depois eu quero que você coloque ali embaixo se você tem alguma dessas plantas, se você gostou dessa lista e se você tem alguma outra sugestão de planta pendente de sombra. Eu resolvi fazer essa lista porque muitas pessoas sugeriram através do Instagram e através do YouTube esse tipo de lista, que as pessoas não têm muito sol, muita incidência solar na sua casa e gostariam de ter lindas plantas. O que eu quero deixar bastante claro é que estas plantas são de sombra e de meia sombra, não é breu, ou seja, tem que estar próximo a uma janela onde tem uma certa luminosidade. Vamos começar falando nessa maravilhosa planta aqui, que é a Roya Carnosa Compacta Variegada. É uma flor de cera variegada. Eu tenho aqui não é variegada também, ó. É uma flor de cera compacta. Notem que as folhas são diferentes, ó. Elas são meio enroladas. E ela é muito linda, assim como as outras roias. Essa flor de cera é maravilhosa e gosta de sombra ou meia sombra. Ela gosta de substrato de suculentas e ela não gosta muito do inverno. Então, no inverno, a gente tem que deixar ela quietinha, regar um pouco menos, e ela também não pode ficar encharcada, senão ela pode morrer. Esta aqui e esta aqui, ó, também a planta, olha que coisa linda essa planta. Ela além de ser muito maravilhosa essas folhas, ela tem flores. Então, ela é cultivada tanto pela beleza das suas folhas quanto pela beleza das suas flores. Olha que linda que ela é, bastante diferente do normal, né, do comum. Ela não é nada convencional. A próxima ideia que eu vou te dar é da Era do Cabo Variegada, ó. Tem os dois tipos de Era do Cabo, as duas também dá para sombra. Esta aqui é a Era do Cabo Variegada, que é o Senecio Macroglossus. É uma planta suculenta, que é chamada de Era do Cabo porque ela se parece muito com a Era. Ela é nativa da África do Sul e também é uma suculenta, então não gosta de ficar com substrato encharcado. O próximo que eu vou te dar, que eu já falei muitas vezes aqui no canal, porque eu adoro, é a linda e maravilhosa jiboia. A jiboia é uma planta de fácil cultivo, de rápido crescimento. Ela é uma planta que pode modificar as suas folhas se ela estiver no chão ou no vaso. Aqui no caso eu tenho uma no vaso, ela está com as folhas um pouco grandes, mas ela pode ficar muito maior se ela estiver no chão. Ela é nativa das Ilhas Salomão e ela é uma trepadeira ou pendente. Então, se tu colocar um lugar para ela subir, ela sobe. Se tu não colocar, ela vai descendo. É uma planta muito fácil de cultivar, que adora estar dentro de casa, desde que tenha uma umidade no seu substrato, mas não encharcamento. Outra sugestão é o Philodendron Brasil, que é esse Philodendron maravilhoso aqui, que tem as suas folhas, ó. Quando tem uma folhinha amarela, a gente pode retirar, tá bom? É uma folha que já não está tão novinha, ó. Ela tem nas suas folhas essa coloração verde amarela. E olha que linda, cada folha tem um desenho diferente, por isso que ela é chamada de Philodendron Brasil. Ela é o Philodendron Ederaceum Brasil. E ela é, uma coisa interessante é que ela é tóxica, então cuidado se você tiver algum animal que costuma comer as suas plantas, é preferível deixar longe. E ela gosta de clima quente e úmido. Olha que linda que tá a minha aqui, bem grande, já tá querendo que eu faça a muda. Olha só, as mudas são feitas por um pedacinho de caule. Olha aqui, já tem as raízes prontas. Então, olha que coisa linda. Ela é uma planta maravilhosa para te ter dentro da sua casa, próximo a uma janela. Outra sugestão que eu vou te dar aqui, ó, de número 5, é a Hypsalis oblonga, que é essa maravilhosa planta aqui, que é uma cactácea, e é nativa do Brasil, de florestas tropicais. E como ela é uma planta epífita, ela costuma ficar abaixo das grandes copas de árvores, então ela não gosta de sol pleno. Esta aqui é a Hypsalis oblonga, ela tem as flores amarelas, pode ser brancas também, e a diferença é que ela tem os artículos arredondados. Olha que linda que esse efeito que ela dá. Outro exemplo de Hypsalis que também gosta de meia sombra, né, ou sombra, é a Hypsalis
macarrão, cacto macarrão, que é a Ripsalis bacífera. Ela forma grandes conjuntos, ou ela pode ficar bastante grande, assim, comprida. E ela também é nativa das Américas do Sul, Central e do Norte, e é chamada de cacto macarrão. É maravilhosa também e tem flores bastante bonitas. Esta maravilhosa planta aqui é a Peperomia scandens. Essa é a verde, nós temos também a variegada. As duas gostam de muita luz, mas não suportam sol pleno. Então é ideal. Até vou tirar ela daqui para você ver que coisa mais linda que ela é. Ela cresce bastante rápido e é uma planta que tu pode ter por muito tempo. Se tu cuidar bem dela, ela pode ficar contigo por vários anos, porque é uma planta bastante rústica. Nós temos também outra flor de cera, que é a flor de cera variegada. Olha que coisa mais linda essas folhas, bastante carnosas, porque é a roia carnosa, né? E é uma planta suculenta que produz flores lindas também. Não gosta de sol pleno, gosta de ambiente de meia sombra próximo a uma janela. Também temos este aqui, que é o chifre de veado. É uma lindíssima e maravilhosa planta, que não tem flores e não tem frutos. É o Platycerium bifurcatum. É uma planta da família das samambaias, então ela não tem flores e não tem frutos. E ela é lindíssima pelas suas folhas. Ela costuma ficar também na natureza, ela é uma epífita, ela fica abaixo das árvores e cresce com dois tipos de folhas. Essa folha aqui, que é a folha que armazena líquido, né? Que não tem produção de esporos. E essa folha que é a maior, que tem produção de esporos e por isso é uma folha fértil. E a última sugestão que eu vou te dar é esta maravilhosa planta aqui, que é o aspargo pendente, o Asparagus densiflorus sprengeri, que é nativo da África do Sul e tem flores brancas, bem pequenininhas, se enche de flor, é muito bonito, e os frutinhos são vermelhos. É uma planta bastante bonita, ela lembra samambaia, mas ela não é uma samambaia, é uma planta que produz flores e frutos, e olha que coisa linda que ela é. Ela pode ficar, aqui tem um fruto, ó. Esse frutinho aqui está verde, depois ele vai amadurecer e vai ficar vermelhinho. Então ela é muito bonita, também gosta de substrato bastante drenável e rico em matéria orgânica. E agora eu te convido para ver o lindo jardim do Marcos Pastoriza de Porto Alegre. E aí, gostou de conhecer o jardim do Marcos? Lindo, né? Ele tem muito cuidado com as suas plantas, ele é muito querido e o nosso aluno do curso possível da turma 1. Eu gostaria de saber se você gostou desse vídeo, se você gostou das sugestões. Coloca ali nos comentários se você gostaria de mais vídeos como esse. Nós sempre fazemos todos os vídeos com muito amor. Espero que você tenha gostado. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no nosso canal, nos sigam nas redes sociais, o Instagram tá sempre cheio de novidades. Um grande abraço e até o próximo vídeo.